Você tinha deixado essa bola aqui em cima? Cadê a caneca que eu pedi pra pôr no freezer pra fazer suco? Ah, eu acabei esquecendo de fazer isso. Jeová. Pronto? Espera, meu filho, o pessoal vai entrar. Opa, irmã! Uma caneca, uma... Bel, boa noite, amor. Vocês que sabem. Não precisa não. Não precisa não, Rafael. Faz um pacote e meio de macarrão. Rafael falou que não precisa. Só não esquece a minha água no congelador, por favor. Tá parecendo o pelado aí? Boa noite! Boa noite, amores! Zilda, Solange, Bel, Fran Nascimento. Tem que colocar, tem que ir lá. Joga esse negócio fora, olha lá, Rafael. Pode jogar? Pode. Um copão grande. Você vai tomar? Vou. Solange Arlete, boa noite, amores. Tudo bem? Eu tô de touquinha, gente. Porque eu não queria arrumar o cabelo, então já aproveitando que o Rafael tá mexendo com o pão. Né, amor? Ele vai fazer pão, hoje é o Tigrão que vai fazer pão. Né? Tati, boa noite. Eu vou virar a câmera aqui, ó. Galera, põe uma camisa lá, por favor. Fala oi, Davi. Oi. Eu não posso te mostrar porque o Rogério tá sem camisa ali. Então, né, amor? Boa noite, Maria Correia. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Gente, esse é meu marido, pra quem não sabe. Tudo bem, pessoal? Gente, eu vou fazendo aqui, a Patrícia vai explicando pra vocês. Heloísa, boa noite. Elza, boa noite. Meus amores, lembrando da rifa, tá? Zilda, boa noite. Ah, uhum, pode pôr. Ele vai pôr 2 litros de água, tá? Quem quiser comprar a rifa, chama eu no, me chama no número do WhatsApp, esse daqui, ó. Lembrando que estão me cobrando da rifa, gente. Só que não vendi tudo ainda. Então, quem quiser pra nos ajudar, nos chama no WhatsApp que vamos gostar muito, tá? Ó. Aqui tem 160 gramas de fermento fresco. E foram seco, 80 gramas, tá? Agora aqui vai um copo de óleo. A Arlete falou, como eu faço para vender meus bolos? Não vendo nada. Os clientes moram para Minas, não entendi. Será que é para vender coisinhas dela? Anuncia no, nos status, no Facebook, ou sai para rua para você vender. Deusira, boa noite. Um copo de óleo. Um copo de óleo, ele vai estar colocando de 240 ml. Leodemara, boa noite. Deusira, boa noite. Ele vai colocar 2 colheres de sopa bem cheia de margarina, tá? A gente vai estar usando essa, ok? Vocês que estão na live, compartilha. Compartilha, compartilha, compartilha. De sal. Isso, como a margarina tem sal, ele colocou só metade, tá? Não colocou muito cheia. Deusira, tudo bem, né? Graça do Senhor. Deixa eu ver se é açúcar. A Zilda falou, você é da onde? Somos de Campinas, estado de São Paulo. Gente, lembrando que essas delícias aqui tem lá no canal do YouTube, tá? Você que quer aprender a fazer pão caseiro ou fazer uma massa bem
Pode pôr dois desses, tá? Ou quer aprender a fazer uma receita bem fácil, faz essa receitinha aqui, tá? Bela, onde você tá? Fica de olho no seu irmão aí, ó. Já usou? Já. Biga, boa noite. Ivani, boa noite. Helenilde, boa noite. Boa noite, meus amores. Boa noite, boa noite, boa noite. Lembrando, meus amores, que quem me conhece sabe que eu já ensinei vocês a fazer na mão esse pão, porém vamos fazer na maceira que a gente ganhou da Elza, tá? Ela está na live, obrigada, Elza. Tá sendo uma mão na roda essa maceira, gente. Arlete, tudo bem? Eu amo fazer bolos, eu também, gata, sou apaixonada. Cláudia, boa noite. Qual a receita? A receita é pão caseiro feito com água, sem ovo e sem leite, gente. Essa massa é uma massa bem simples de fazer. Você pode fazer várias coisas, tá? Várias coisas. Sonho, fazer fatias húngaras doce ou salgada, rosca. Salgados assados. Salgados assados, esfirras, pizza. Brinca aí com a imaginação de vocês. Baguete, tudo com essa receita, tá? Quem quiser essa receita, entra lá no canal do YouTube Bela Davi Bolos e Doces, que vocês vão ter acesso a essa receita e o resultado dela também. Vai colocando aqui, ó, a farinha, gente, até ela dar uma firmada pra depois colocar na maceira, tá bom? Ó. A Elsa falou, esqueci a rifa, depois vou lá. Obrigada! Gente, quem quiser participar da rifa, chama a gente no WhatsApp, tá? O número da rifa é esse daqui. O número pra chamar a gente no WhatsApp é esse daqui, ó. Tá? Chama a gente lá. Lembrando que vocês vão nos ajudar de verdade, do fundo do coração, comprando a rifa. Tá bom? Tem muito número ainda. Ó, ele vai colocar aqui, ó. Deixa eu te ajudar. A Ivani falou que já fez, é maravilhoso. Depois joga um pouquinho de massa aí dentro. Aí você já tira o restante. Gente, eu vou falar pra vocês. Essa maceira aqui foi uma mão na roda, viu? Caiu do céu. Caiu do céu. Elza, não tenho palavras pra te agradecer do fundo do coração. Pra quem sabe, gente, pra quem não sabe, né? Eu fiz uma cirurgia, né? E não posso fazer esforço nenhum. Então tá sendo uma mão na roda aqui. Porque tanto o Rafael, que é o meu marido, faz, quanto o meu cunhado. Eu dou a direção aqui. Eles fazem e tá, tipo, vendendo super bem, sabe? É pão, gente, tá? É pão, massa de pão. Essa massa é muito fácil de fazer. Pedacinho do céu, tá? O pão que transforma vidas. A Ivani falou assim, aprendi com você, obrigada. A Claudete falou assim, não, boa noite, não pode colocar direto na maceira? Então, até pode, mas acontece que a gente fez isso a primeira vez que a gente usou e vazou todo o líquido. Nela ficou vazando muito. Então, a gente prefere fazer dessa forma, assim. Tá bom, gata? Gente, vocês que não me seguem também no meu canal do YouTube, estamos quase chegando a 5 mil inscritos no canal. Então, vai lá, inscreve, compartilha, deixa o seu like pra nos ajudar, tá bom? A Cleide, oi, boa noite, sou do PR, será que é Paraná? Pode ser. É isso, gata? A Elza, amo vocês. Deus abençoe sempre. Eu amo vocês também. Obrigada, Elza, pelo carinho. Nossa, não tenho palavras pra agradecer. Olha, gente. Aí agora tá aqui. Lembrando que eu já ensinei a fazer, tá? Eu já ensinei a fazer esse pão na mão. Com 1 quilo de farinha, com 2 quilos, 3 quilos, 6 quilos, tá? Então, você acha que vai aprender aqui assim? Não. Você que não tem a maceira, tem no meu canal do YouTube, eu fazendo na mão e dá super certo. Bora fazer barulho, pessoal. A Rosilene falou que não fez, mas ainda vai fazer. Ô, Glória, vai fazer, vai dar tudo certo.
A Claudete, obrigada. Ó, gente. Compartilha, meus amores. Vocês gostam da gente? Compartilha, compartilha, compartilha. Falsa Duarte, boa noite. Boa noite, amores. Ó, meus amores. Karina, oi, Pati. Que alegria ver você voltando. Oi, meu amor. Obrigada pelo carinho. Eu tô aqui de cameraman, né? É, Elenil, Pati, faço sua massa, mas não fica tão fofinha como o seu. Não sei o que eu estou fazendo. Como que ele fica, gata? Adriana, beijos, Pati, ouro fino, beijos, meu amor. Silene, do Paraná. Beijos para o Paraná. Rosilene, amém. O pão, gente, quando vai fazer na mão, tá? Tem que sovar bem. Pra ele ficar bem lisinho, você tem que usar uma farinha de qualidade e sovar bem. Essa é a diferença, tá bom? Lê Alves, Paranaguá, Paraná. Beijos! Compartilha, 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 meus amores. Rosana, boa noite, minha linda. Boa noite, gata linda. Gente, eu quero agradecer aqui as pessoas que estão na live, tá bom? Que compraram a rifa para nos ajudar. Então, obrigada pelo carinho. Que Deus abençoe. Quem não comprou ainda, gente, chama a gente aqui, ó, no WhatsApp, tá bom? Para comprar a rifa. A Josi falou, sou do Paraná, cidade de Alvorada do Sul. Olha só. A Rosineide falou, sou de Limeira. Um beijo pra Limeira, pros meus parentes de Limeira, do Paraná. Que Deus abençoe. Tem que sovar e deixar descansar. É muito importante. Depende, viu, farofeira? É, depende. Essa massa minha é uma massa maravilhosa. Então você pode sovar ela, já enrolar e deixar ela descansar para ir pro forno, tá? Se você quiser descansar, deixar ela descansar antes também, tipo, sovou e deixar descansar, também ela fica boa do mesmo jeito. Os dois jeitos, ela fica maravilhosa. A Regina falou, eu sou de Rolândia, Paraná. Beijos para Rolândia. Tenho parente em Rolândia também. A Eunice falou, que legal essa maceira. Eu sou de Colina, São Paulo. Beijos. A Enilde falou assim, vou fazer, obrigada. Gente, a gente coloca a farinha até dá o ponto, tá? É a mesma coisa de fazer na mão. Ele tá mexendo pra ela ficar por igual, hã? Pra ir virando, né? A Eunice... Fecha isso aqui, ó. Isso. A Eunice... A Eunice falou, para não precisar pôr nessa máquina, basta passar no cilindro. Sim, ou você passa no cilindro ou no rolo, tá, minha linda? Cacilda, boa noite, São João da Boa Vista. Ana Clara, oi Patrícia, tudo bem? Na paz do Senhor Jesus, São José, Santa Catarina, Grande Florianópolis, beijos. Carne só de Cornélio Procópio, beijo para Cornélio Procópio, também tem um parente lá. Vai lá brincar com a Bela. Gente, quem me conhece, quem me segue, sabe que pra fazer...
Pra quem quiser fazer essa receita aqui, tá? Entra lá no meu canal do YouTube que eu ensino ela a fazer na mão. Fica uma massa fofinha, maravilhosa, tá? Não é porque eu tô fazendo aqui que dá certo, não. Na mão também dá certo. A Carmen, sou de Cornélia. Procópio, a Sandra, sou de Santo André. Beijos para Santo André. Santo André. A Roselene falou, será que a batedeira aguenta? Aguenta. Aguenta, a gente já tá acostumado. Quanto tempo fica na maceira? Até desgrudar. A hora que ela estiver desgrudando já a gente tira. A Silene, beijos, que bom que você voltou. Priscila, boa noite, sou de Barreto, São Paulo, beijos. Andréa, oi Paty, oi gata. Já tá boa? Até ela desgrudar. A Nessia falou, a Nessia de Joinville, é isso? Fátima, boa noite, sou de Lins. Tereza, boa noite, Tereza. Zilda, faço pão caseiro na minha cidade, amasso na maceira e ainda passo no cilindro. Ai, que bem, só no cilindro, então tem que ser assim. Mário, olá, tudo bem? Sou de Barreto. Beijos, oi Vanessa. Gente, compartilha essa live, tá bom? Pra ajudar a gente na nossa página, pra você receber um selo de super fã. Tânia Regina, boa noite, querida. Boa noite, amor. Olha que massa linda, gente. Juliana Andrade, oi, boa noite, Paty. Bom que você voltou. Obrigada, Heloísa. Que legal, que maceira versátil, arrasou. Eu corro na geladeira pra crescer, é ótimo. Sou de Londrina, beijos, amor. Cleonice Xavier, oi tia, tudo bem, amor? Saudade. Silvia Pereira, Campinas, olha. Vanessa Almeida, beijos. Eu compartilhei, querida. Isso, meus amores, bora compartilhar. Lembrando que não é eu que estou fazendo, é o meu tigrão aqui, né? Porque eu não posso. Me dá um pedaço. Espera um pouquinho que o papai já te dá. O outro que me vira assim. Paty, você sempre arrasando. Obrigado, Ju! Peraí, amor, deixa eu passar pra cá. Peraí. Isso. Peraí que o pai já te dá, Davi. A Ilde, boa noite. Quando eu faço massa de pão, eles crescem mais depois que assa, Paty. Eles murcham. O que será que tá acontecendo? Precisa de farinha. Pode ser que seja farinha, tá? É, ou a massa tá pedindo mais... ou a massa tá pedindo farinha, tá? Ou se você deixar ultrapassagem crescido, também dá problema e ele murcha depois. Então tem que ver essas duas coisas. Pra você saber se é farinha, a massa vai estar perfeita na hora que você cortar. Pra você saber, tá? Pra você saber que é... Como se diz? Que ultrapassou de crescido, ele vai ficar esquisito. No meio. Tem um papel toalha lá, passa aí. A Neide, boa noite, Paty. Que bom que ver você bem. Obrigada. Cadê o papel toalha? Tava aqui em cima, tava hoje. Ele deixou ali, eu não peguei. Pega o outro aqui, Fio.
Davi, sai de cima. Calma, paixão. Já vai te dar já. E só vai passar o pano aqui na mesa. Cida, boa noite. Sou de Campinas. Beijos para Campinas. Esse trigo, gente, é maravilhoso para fazer bolo, para fazer salgado, assado, salgadinho, tá bom? Vocês que são de Campinas, Campinas, tá bom? Nós somos da região do Ouro Verde, então vai vir novidade aí para a região do Ouro Verde, tá bom? Vem mais pra cá, amor, pra mim. É, dá um bolo pra mim. Tá? Bolo. Luzia, boa noite. Ana Cristina, boa noite. Gente, vocês que estão fazendo pão, tá achando que o pão tá pesado, que quando vocês cortam por dentro não tá legal, vai lá no meu canal do YouTube, Bela Davi Bolos e Doces, que lá eu ensino passo a passo, vocês vão entender onde vocês estão errando, ok? Não deixa o pão ultrapassar de crescido. Se ele ultrapassar de crescido, e se por dentro, na hora que você cortar ele, na hora que você tirar do forno, ele enrugar, e que você cortar ele estiver meio esquisito, é porque ele passou de crescido, tá bom? Luzia, dá um beijo no Davi, beijos. Um beijo na Belinha. Agora eu vou pesar, pessoal. Olha, ele vai pesar aqui, tá? Pode ser que dê 7, igual ontem. É 1 quilo, tá? Azilda, linda massa. Gente, eu podia fazer bem um salgado com essa massa aqui. É 1 quilo, tem lá? Olha que massa linda, gente. Olha, por isso que eu falo pra vocês, usar farinha de qualidade, olha isso. A Cláudia, eu pago nesse trigo R$19,90, a gente paga R$15. Cuidado com a minha balança, que veio de Portugal. Oi, Laura, tudo bem, meu amor? Saudade de você. Tá bom. Cuidado na hora de levantar pra não cair. Gente, olha essa massa. Rosilene, aqui nunca vi. Gente, essa farinha é maravilhosa. A 101 prêmio também. Luzi, um abraço aí para seu esposo. Mandou um abraço pra você, Tigrão. Um abraço, pessoal. Vou fazer um pouco de barulho. Pra quê? Pra fazer macarrão, não precisa? Não, não cabe. É dois macarrão. Gente, olha pra vocês verem. A receita, ela rende 6 pães com 2 litros de água. A Cláudia, que diferente o valor. Só porque a gente colocou 2 colheres de sopa de margarina, ela deu 7 massas. A Dalvinha, manda oi pra todos, menos pra mim. Ô, meu amor, beijo, Dalvinha, linda. Não vi seu nome. Beijos, gatona. Mara, que linda, parabéns, que a farinha... Que farinha você usa? Que fica branquinha assim. Eu uso a Coamo, mas não fica assim. Gente, a Coamo não é boa. Aqui, que Deus abençoe. Essa farinha suprema, 101 pastel. Dona Benta pastel. Os pães ficam tudo assim, ó, branquinho, tá, gente? Tudo que for pastel... Que for branquinho é maravilhoso pra fazer pão. O pão dá uma diferença. Eu não gosto, viu, gente? De fazer com essas farinhas. Neide, essa massa é ótima. Depois que eu aprendi, nunca mais outra. Dá uma pizza maravilhosa. Gente, essas massas dão uma pizza maravilhosa também. Você pode fazer pizza, você pode abrir ela, fazer esfirra, você pode usar a sua imaginação. É maravilhosa essa massa. Você pode fazer sonho, você pode fazer baguete, você pode fazer esfirra aberta, esfirra fechada. Usa a sua imaginação.
Você vai arrasar com essas massas. Detalhe, não vai nem ovo e nem leite. Você já tá economizando muito. A Luzia, que é bom que você está de volta. Estou com tudo, gata. Ainda não posso me mover, mas agora eu já tô a todo vapor já. Só não posso ser igual antes ainda. Cláudia, onde você mora, minha linda? Estamos na região do Ouro Verde, tá? Ó, o Tigrão tá abrindo a massa. Wanda, você dá ponto de véu? Gata, não, eu não espero dar ponto de véu, não, tá? A gente deixa ela bater até ela desgrudar, tá? E ela já fica perfeita. Azilda, que delícia. De Luz, oi, minha linda, como você está? Estou na graça de Deus, estou melhorando. Ó, gente, ó o Tigrão, ó, ó. Todo vapor. Todo vapor. Ó, desenrolou, vai enrolar de novo. Aqui é revezamento, gente. Um dia um faz, outro dia... Outro dia outro faz. Luzia, que o Papai do Céu te abençoe essas mãos de fadas. Obrigada, gatona. Lu Bolos, beijos, meu amor. Tudo bem com você? Gente, eu tô com uma vontade de comer um bolo que vocês não têm noção. Evitar dela ficar muito comprida pra ela não entortar. A Luzia, vou procurar essa farinha. Fala pra Bela fazer uma minhoca pra você. Fala, mãe pediu pra você fazer uma minhoca pra mim. Rosineide, que cidade linda que você mora. Deus abençoe essa família linda. Obrigada. Débora Lima, amo vocês. Obrigada, amor, amamos vocês também. Neide, eu uso a Coamo aqui. Não tem uma opção, mas gosto da massa. Fica boa. A Luzia, o Tigrão arrasou. Gente, se vocês usam uma farinha também, que não seja tão de qualidade, uma dica que eu vou dar pra vocês, tá? Ou você usa melhorador de farinha, ou você usa leite em pó nessa receita, que vai ficar maravilhoso o seu pão. Obrigada, Luzia. Falou que o Tigrão arrasou. Deixa eu mostrar aqui. Ó, gente, por que que esses cortes? Porque quando o pão crescer e assar, ele vai ficar tudo umas ondas. Fica a coisa mais linda. A Neide, segura a vontade, Paty, por favor. Não, eu vou ter que comer um bolo. Eu vou comprar farinha... Como que chama? Não é farinha integral, é... Ah, como que chama farinha, gente? Isso é bem integral, né? Não é uma... É farinha... Tem uma farinha pra fazer bolo, pra quem não pode comer farinha normal. Eu usei essa, Lena, ó. Suprema Pastel, ela é maravilhosa. Maravigude. Gente, se eu já faço panetone na mão, que fica maravilhoso, imagina nessa maceira a massa de panetone, como que não vai ficar? A Lucy falou, eu uso o melhorador. Farinha de... Obrigada, farinha de arroz, mas tem um outro nome também, não tem? É... Farinha de aveia, gente. A Luzia, gostei do jeito que o Tigrão faz. Gente, a professora ensinou o Tigrão. Gente, ele fica bravo quando eu falo assim, acredita? Não. Não? Diz que não ficou, não. Põe aqui, amor, ficou lindo. Ó, gente, olha aqui. Isso, farinha de aveia. Micaele Xavier, boa noite, gente. Boa noite, boa noite, boa noite. Compartilha, compartilha, compartilha. Gente, quem está nessa live que vai participar da nossa rifa? Gente, a rifa é assim, ó. A rifa é R$20. O ganhador vai ganhar
um jogo da Ravisa Formas das Formas. Quem for participar também leva um e-book de bolos caseiros, tá bom? Então, quem quiser participar, o número é esse. Chama a gente lá, tá bom? Que ficaremos muito felizes. Lembrando que eu tô fazendo essa rifa porque estou parada. As encomendas estão voltando aos poucos, né? Não posso fazer esforço. Gente, olha que massa maravilhosa, gente. Aqui mesmo, ó. Daria umas... Nessa receita aqui, ó. Daria umas 3, 4 pizzas, ó. Que ele tá fazendo aqui. A Luzia aí, você me ensinou, que fofa. A Zilda tá me dando água na boca. Ó, gente, os cortes. Faz esses cortes. Ó. A Luzia, vou fazer desse jeito, ó, gente, ó. Se você forçar muito, tá? Na hora de enrolar, na hora de você... Na hora de você... Aqui, ó, esse coloca aqui. Na hora, se você apertar muito, ele perde depois o detalhe. A Zilda, você fez cirurgia? Sim, Zilda, eu tô operada. Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Ó, gente, eu tô usando cinta, ó. Não sei se dá pra ver. Tô usando cinta que eu estou operada, tá bom? A Leia falou... Ai, meu Deus, tô apaixonada por essa massa. Leia, se você não faz parte do meu canal do YouTube, entra lá no meu canal do YouTube que eu ensino um monte de receita com essa receita aqui, tá? Elisete, entra lá no meu canal do YouTube, se inscreve aqui, ó. Bela Davi Bolos e Doces, tá? Entra lá no meu canal, que vocês vão adorar essa massa. Nunca mais na vida... Não vou falar nunca mais, né, gente? Mas eu acho que vocês vão pensar mil vezes antes de comprar uma pizza. Porque essa massa pra fazer uma pizza fica melhor, maravilhoso. A Zilda e o repouso, hein? Então, Zilda, faz um mês que eu fiz a cirurgia já, né? E o repouso necessário de ficar parada mesmo já foi. Agora eu tenho que caminhar, né? Não posso pegar peso. Adriana, quantas gramas tá pesando essa massa? Ela pesa, gente, 1 quilo, tá? Essa receita rendeu 7 pães. A Luzia falou, Paty, eu gosto de pincelar gemas nele. É opcional, né? Tem gente que gosta mesmo. A Maria falou, hoje eu só faço sua receita. É maravilhosa. Gente, quem não gosta de fazer uma receita que não vai leite nem ovo, que é super prática e fácil, econômica? A Neide falou, usei muito tempo dessa cinta. Então, gente, é cansativo usar ela, mas eu tenho que usar, né? Andréia, o que aconteceu com você, Paty? Fiquei 30 dias fora do Face. Ô, gata, Deus me deu um livramento muito grande. Eu operei da vesícula. Deu pancreatite em mim, fiquei internada 14 dias, 7 dias, depois mais 7 dias. Mas hoje, para honra e glória do Senhor, eu estou bem, graças a Deus. Aleia, obrigada, amada, que Deus te abençoe. Entra lá no meu canal que você vai ver as delícias, o que eu faço com essa massa aqui. Lembrando que a gente usou fermento fresco, tá? 160 gramas. Se você for usar o fermento seco, você vai usar somente 80 gramas, ok? A Luzia, posso colocar manteiga depois de assado? Pode, você pode pincelar a manteiga em cima. Mas por causa da gema, é capaz de não penetrar, porque a gema, ela sela em cima. Ela vira uma capa. Então pode ser que não vai adiantar muito, né? Ó. A Luzia, Deus é fiel, graças a Deus. A Andréia, graças a Deus, está bem, Paty, amém. Mara, que Deus te abençoe sua recuperação, sua saúde, sua vida. Qual eu posso comprar outra farinha na minha cidade? Não acho a Suprema Pastel.
Compra a Dona Benta. É, tem a Dona Benta pastel, tem a 101 pastel. Ah, tem diferença de fermento fresco para seco? Tem diferença. O fermento seco, gente, ele é o fermento mais forte, tá? O fermento fresco, ele é mais fraco. Então, por isso que vai o dobro, tá bom? Lê, entra assim, você vai gostar, se inscreve no nosso canal. Olha aqui, gente. Ó, a Micaela falou que passou isso, ficou 20 dias internada, Deus deu livramento, amém, glória a Deus. Gente, deixei aqui, ó, olha que lindo esses pães, ele vai descansar aqui. Se você quiser sovar a massa e deixar ela meia hora descansando pra depois enrolar, você pode também. E aqui, a hora que ela ficar na metade, a gente coloca pra assar no forno baixo, tá bom? Não asse seus pães em forno alto, ok? Lembrando, com essa massa eu faço bolo salgado, eu brinco aí, faço bolo de pote, cachorro quente, tá bom? A Luzia, Deus nunca abandona seus cílios, amém, glórias a Deus, isso mesmo. Eu não uto assadeira, tá, meus amores? Meus amores, tudo bem? Ó, deixa eu falar com vocês. Deixa eu vir aqui, ó, pra falar com vocês, tá? É... Amar, obrigado, que Deus te abençoe. Qual a receita que dá esses 7 pães? Obrigada. Gente, porque o fermento fresco fica com gosto forte no pão? Depende da quantidade que você coloca, tá bom? Todos os fermentos, todos os pães, né? Eu gosto de estar fazendo a esponja. Como eu tô batendo na macieira, eu não faço. Mas eu hidrato antes. Você vê que a gente coloca na água. Então, se você não quer que o seu pão fique com gosto de fermento, faz a esponja. O que, que é esponja? A esponja é quando você pega o fermento, seja seco ou fresco, você coloca uma quantidade de água, você coloca um pouco de farinha e você hidrata e daqui a pouco ele vai virar uma esponja. Ali você tá ativando o seu fermento. Ativou, você vai colocar na bacia e vai sovar. Aí não vai ficar com gosto de fermento. E toma cuidado. Quando você... Os seus pães, ele rachar todo. Sabe assim, começar meio que desandar? Depois que você enrolou, isso que foi excesso de fermento, tá? Se o seu pão... Não aconteceu isso, é porque você não fez adequadamente o pão da forma que tinha que ser feito, tá bom? É... A Célia, boa noite, amada. Luzia arrasou. Audil. Aí, Dil falou: oi, Pati. Eu de novo, você tem a receita do pão, pãozinho, delícia? Lá no meu canal do YouTube, Bela Davi Bolos e Doces, vou trazer essa receita de novo pra vocês. Deixa eu dar uma... Ah, não, apesar que ele... Deixa eu ver. Acho que dá pra fazer na batedeira. Luzia, você é muito especial. Beijo, amor. Está com uma afeição ótima. Amém, né, gente? Eu sofri muito, viu? Mesmo em casa, meu curativo abriu. Foi um ó do borogodó. Fui várias vezes pro hospital. Mas agora eu já tô melhor. A Leia, parecida, amei. Muito lindo esses pães. Quantas gramas cada pão, amada? Vou fazer que nem os teus. Para o guardo anjo que participo. Ajudando as famílias. Beijos, amor. Gente, essa receita tem no canal do YouTube. A única diferença é que eu coloquei 2 colheres de sopa... Eu não, meu marido. 2 colheres de sopa de margarina. Aí renderam 7 pães. Débora Elvira. Boa noite. Débora de Aracaju. Beijos. Heloísa. Paty, passa o WhatsApp novamente. Gente, eu vou pedir pra vocês novamente, vocês que me seguem, que são meus seguidores, que têm um carinho... pela gente, eu fiz a cirurgia, tô um tempo parada, então não posso voltar a trabalhar ainda, né, por isso que eu resolvi fazer a rifa, o ganhador vai ganhar o kit da Ravisa Formas, a gente vai enviar pra cidade, e só de participar, eu tô enviando um e-book de bolos caseiros, tá bom? Ó, vou tá mostrando aqui o WhatsApp novamente, chama a gente nesse número, tá? Ó, vou ficar um pouco de longe, tá? Pra tirar o print. 19987331564. Vamos ficar muito felizes quem puder participar, tá bom? Deus é fiel pra cumprir, tá? Eu
Confesso que eu me arrependi de estar fazendo essa rifa, porque tá muito difícil, tem gente me cobrando que já comprou, se eu não vou abrir ela rapidamente e tal, então eu fiquei um pouco chateada. Mas agora eu já comecei, eu vou ter que terminar, né? Rosimeire, você entra no seu canal do YouTube? Não entendi. A Débora, vou te chamar lá, obrigada. A Rosimeire, vou... Ah, tá, ela falou que vai entrar no meu canal do YouTube. Gente, o meu canal é Bela Davi Bolos e Doces, tá? Entra lá, curte, compartilha. Vocês vão adorar essa receita, Mara. Essa receita, Paty, tem no seu canal? Tem no meu canal do YouTube, tá, gente? É uma receita... É pedacinho do céu que chama, tá? Só você pegar e apertar o microfone e falar assim, ó. Vocês colocar assim, ó. Bela Davi Bolos e Doces, pão caseiro, pedacinho do céu que vai aparecer. O meu canal é com 2 litros de água essa receita. A única diferença é que foi 2 colheres de sopa de margarina. Pode acrescentar as 2 colheres de sopa bem cheia de margarina, que vai render 7 pães, tá? Então tem lá no meu canal, entra lá, compartilha, se inscreve, curte a nossa página aqui do Facebook, tá bom, amores? Que Papai do Céu abençoe. Do Instagram, que é Bela Davi Bolos e Doces também, tá? Devagarzinho a gente vai voltando, vai aprimorando, né? Deus é fiel pra cumprir. Sou muito grata a Elza por essa maceira. Se não fosse essa maceira, eu não sei como que seria na nossa vida, porque... a gente sabe que quando a pessoa não tem costume, é muito difícil de sovar na mão. Eu já tenho costume aqui em casa, o Rafael e o Rogério e o Rafael não tem costume de sovar na mão, né? O Rafael é meu marido, o Rogério é meu cunhado, então a gente sabe que cansa muito. Eu já sou acostumada, porém eu não posso fazer esse esforço. Eu não posso pegar peso, gente, peso por 3 meses, né? Foi a direção do médico. Porém, eu já posso dobrar uma roupa, pendurar uma roupa no varal, tirar uma baguncinha aqui, uma baguncinha ali. Eu não posso esfregar chão, por enquanto não. Não posso lavar louça, enfim, não posso fazer nada. Aleia, quantas gramas? Gente, deu 7 pães de 1 quilo, tá? A gente vende a R$10. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Não fiz a conta, tá? A Elisete, já entrei e te achei. Beijos, amor. Essa receita é ótima pra quem tem a tolerância a leite. Isso mesmo, quem tem a tolerância à lactose, ela é ótima. Só pra vocês terem a noção, eu não fiz a eu não sei falar muito bem esse nome, não. Aquele negócio lá, não sei falar direito, gente. Porque eu esqueci como que fala corretamente, né? Sabe quando tá correto na nossa cabeça, mas não sai? Então, vou deixar pra lá. Mas assim, você que sabe o que eu vou falar, escreve aí, que aí eu consigo falar. Não fiz a contagem ainda, não fiz a conta ainda, não coloquei no papel. Mas só pra vocês terem uma noção, foi comprado precificação. Obrigada, amor. Ai, obrigada, Débora. É isso mesmo. Gente, a minha língua enrola que não sai o negócio. É isso mesmo. Só que foi comprado, acho que... Quantas farinhas, Rafael? 5? 4? Gente, o Rafael comprou 4 pacotes de farinha, comprou óleo, comprou umas coisas, gastou... Quanto, Rafael? Oi? Quanto que você gastou no atacadão? Foi R$62. Não, o total. Foi 130 e pouco reais. O Rafael... Elia Souza, tudo bem, gata? Ele gastou R$130 no mercado, ele comprou 4 pacotes de farinhas e umas coisas que a gente precisava. Comprou outras coisas, olha, outras coisas que precisava, né? Ele gastou R$130. Em 3 dias, gente, em 3 dias, o meu cunhado vendendo, né? A Débora Elvira, precificação. É isso mesmo, minha gata. Na hora de sair, não... tava na minha cabeça, mas a língua não desenrolava. Ele vendeu 3 dias de pão, gente. Levando 6 pão pra vender, um voltou num dia. Ele vendeu R$180. Só pra vocês terem a noção,
se vale a pena fazer ou não. A gente vende por 10 reais. Isso, imagina se vender o mês todo. Quanto que não dá? Mãe. É maracujá pra gente fazer suco. Eu quero comer. Não, não é pra comer, é pra fazer suco. Eu tá? Quero. Então, dá pra vocês ganhar um dinheirinho aí. Mãe, você conta pra mim? Débora, entra no meu canal do YouTube aqui, gato, ó. Entra aqui, ó. Bela Davi Bolos e Doces, ó. Entra lá no meu canal do YouTube que tem a receita lá. Já tem, eu já fiz várias vezes na mão ensinando. Você vai pegar passo a passo, então entra lá, você quer aprender. E detalhe, gente, você quer trabalhar na sua casa, coloca uma placa e começa a vender seus pães que você vai... Olha, eu pago 15 reais na farinha, vê se não compensa, gente. Vendendo a 10 reais, tá? Rende de 6 a 7 pães. Se você paga 15 reais na farinha, 7 pães dá 70 reais. Mesmo se dá 6 pães, 60 reais. Você tira o que você gastou, óleo, coloca água, coloca o seu tempo, tudo ainda dá um dinheirinho bom. Meus amores. Não, meu. O que tá assim? Coloca lá pra passar água. Meus amores, obrigado pela participação de vocês, tá? A Débora, ok, eu sou confeiteira. Beijos, amor, também sou confeiteira, sou salgadeira, sou padeira, sou tudo. Vocês que querem aprender bolos, se quer aprender receita fácil, que quer aprender maçã do amor, panetone, docinhos gourmet, docinhos, recheios, brigadeiros trufados, entra no meu canal do YouTube, tá bom? A Neide, mostra o pão assado, por favor. Vou mostrar, eu vou tirar foto e vou postar aqui nessa página. Você que me segue, você vai ver a foto, tá? Segue a minha página, Bela Davi Bolos e Doces, curte, que tudo que eu postar você vai estar por dentro, tá? Alair Viegas, parabéns, guria. Porto Alegre, Deus te abençoe. Obrigada, amor, obrigada, meus amores. Obrigada pela participação de vocês. Devagarzinho vamos voltando, que Papai do Céu abençoe, te livre de todo mal, te guarda, te proteja, tá bom? E nunca se esqueça que é no simples que Deus me capacita, é no simples que Ele vai te capacitar. Beijo, fica com Deus. Ó, eu tava me despedindo, mas aqui tem a Débora. Meu Instagram é Débora Elvira, eu quero pão. É, não entendi. Ah, Mara, Pati, me desculpa o incômodo, eu entrei no seu canal, de novo, não, caiu o chão. Mas é com um quilo pra... Não, meu amor, entra no meu canal do YouTube, tem várias, tem pra um quilo, tem com 3 quilos, tem com 2 quilos de farinha. Tá tudo lá no meu canal do YouTube, pode entrar lá que você vai encontrar, tá bom? Se você não me encontrar, você me chama aqui nesse número que eu passo pra você, ó, o link, tá bom? Ó. Me chama nesse número do WhatsApp se vocês não me encontrarem, tá? A Débora Elvira falou, você é uma inspiração, obrigada. Boa noite, Marilene, boa noite. Beijo, fica com Deus, amo vocês. Tchau, tchau.